Resposta. Ah, tá. Deixa eu ver a resposta. É o Doni. Doni. É louco. Imagine a mãe criar o filho para ele ter mais de 20 anos na costa e discutir teoria de roleplay na internet. Vixe, ele lacrou. Ele lacrou. O que você faz? Tá dando orgulho pra ela? É o que. Ai! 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 Não, infelizmente eu fico no Twitter reclamando da. Ai! Ai!